Henrique. A propagação tá ruim, né? Eu tô de QRP 5A usando o nome live. Beleza? Henrique me atendeu aqui. Tá legal. Entrei, falei que só entrei para cumprimentos. Está cruzando. Um problema de fone. Muito grato. Parar porque já tá. Eu só entrei para mostrar para você, ó.
Valeu, gente. Não demorar muito não. Eu vou só tirar uma dúvida do Alexandre. Já falei com o Rick e com o DNR, o Mauro. Eu vou agora. A dúvida do Alexandre, pode ser alguém aí que possa montar esse balão? Que eu estou operando agora com eles aqui. Pode fazer esse balão e pergunta se tirar o terra ele funciona. Eu sempre operei sem terra, lá da praia eu operei ele sem terra. Vou tirar aqui para ver se tem alguma diferença na recepção. Vou dar uma pausa, vou tirar e vou mostrar para vocês. Bom, agora eu tô sem terra. O Roy continua mesmo. Sem problema de Roy. Transmissão e recepção também, não tem problema algum. Parece até que melhorou sem terra. Tá? É porque não dá para fazer tudo ao mesmo tempo aqui. Vou tentar aqui encostar ele aqui para ver se vocês notam a diferença. Vou conectar o terra. Aí diminuiu um pouco. Não sei se é porque a propagação. Ó, com terra, sem terra. E aí me chegou aí. Aí, com terra, sem terra. Vem mais ruído também. Com terra, sem terra. Então, existe uma diferença assim. Acredito que meu terra também não está muito bom, mas dá para entender que tem uma diferença. E na transmissão não existe nenhuma diferença. Eu falo aqui normal com eles, como eu estava falando com terra, mas parece que a recepção é melhor. Então não vamos à terra. Não sei se é porque é o local, ó, depende do local também, essas coisas. A gente não pode falar se realmente é um lugar aberto. Talvez eu consiga com terra melhorar, ou não sei. Entendeu? Então vocês usam terra ou não usam? Caso queira ficar sem terra, o próprio conector aqui já está aterrado. Vocês podem ver ali, ó. Então, tá tranquilo. Pode operar, Roy baixo. Manda brasa. Sem acoplar, sem nada. Beleza? Então esse foi o teste de hoje de manhã. Operando aqui com o PY2DNR, meu querido Mauro. E o Rick. Agora apareceu o IAM, o Ivaí. São todos os feras do CW aí. E eu tiro o chapéu para essa turma aí. Essa turma aí do CW aí. O QRQ é do nosso amigo Mauro. Sempre com uma transmissão muito bonita. Limpa. Beleza? Abraço para vocês. Obrigado por assistir mais esse vídeo. Se inscreva no canal e dê um likezinho para ajudar a gente aí, por favor. Goste de mim. Para gostar de mim não custa nada não, tá? Um abraço, fica com Deus.